Olá a todos do canal Adriano Araújo, muito boa noite galera. Galera, também não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações e seus comentários abaixo, tá bom? Bom galera, o Jair Messias, né, falou que todos os jornalistas é bundão, né, e o Datena se doeu, né, e deu a resposta que bundão é o Jair Messias Bolsonaro, o presidente da república. Eu tô com Bolsonaro tem razão. E o Datena, ele tem uma rixa com Bolsonaro porque Bolsonaro não deu dinheiro para ele. É, galera, não quis dar dinheiro para ele. E ele, como todos os outros jornalistas da Globo, que receberam a mamata acabou, está puto com Bolsonaro. Vamos ver aqui o áudio? Vamos lá? Eu, por exemplo, sou do jornalismo e não sou bundão. Sou o presidente Bolsonaro. Eu não sou bundão. Agora, o senhor me dá o direito de chamar o Jair de bundão. Então, bundão é o Jair. Bundão é o senhor. Não o presidente da república. Esse eu respeito. Mas a partir do momento que você chama... E aí, galera, o que é que vocês acharam? Eu tô com Bolsonaro e Bolsonaro tem razão. E bundão é o Datena. Tá certo, galera? O que é que vocês acham? Comenta aí abaixo o que é que vocês acham da resposta do Bolsonaro. E também não se esqueça de apertar o sininho das notificações, deixar seu super like e se inscrever no canal, tá certo? Fique todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.